E o número de candidatas no Paraná aumentou 30% na comparação com as eleições passadas. Outra novidade é o recorde das candidaturas coletivas. Em 4 anos, o crescimento de mulheres candidatas foi de mais de 30%. Casados são pouco mais de 54%, solteiros mais de 26% e divorciados passam dos 15%. A faixa etária com o maior número de registros de candidatura é a entre 45 e 49 anos, 16,68%. Em relação à cor ou raça, mais de 74% se autodeclararam brancos. Pardos são 16,5%, pretos 7,71% e amarelos quase 1%. Em relação às eleições passadas, o número de candidatos negros é maior. As pessoas às vezes olham, quem são os deputados, quem são os governadores, presidentes da república, são pessoas parecidas comigo? Então quando você não se enxerga naqueles representantes, inclusive no fenótipo, né, ou na questão de gênero, você se sente menos estimulado a participar. Então quanto mais pessoas ocupando esse espaço, mais pessoas devem participar. Parece uma contradição em termos, mas é um fenômeno social de espelhamento. Nestas eleições, as candidaturas coletivas também vêm ganhando espaço. O Tribunal Superior Eleitoral registrou mais de 200. Apesar de não serem previstas por lei, estas modalidades também não são proibidas. É uma estratégia que essas pessoas que às vezes entendem que sozinhas não alcançariam o mandato, não teriam o número de votos, porque o nosso sistema eleitoral ele é muito complexo, né? Ele exige realmente uma quantidade de votos, você disputa dentro do teu próprio partido, para então você conquistar essa vaga. Então é uma estratégia que grupos de pessoas fazem para tentar conquistar isso. Seria importante que ele fosse regulamentado para que o eleitor tivesse segurança, para que os coparlamentares, eles se chamam assim de coparlamentares, também pudessem estar seguros de que a pessoa que está registrada em algum momento não vai decidir tomar as decisões sozinhos ou vai excluir as outras pessoas. A gente vê a Justiça Eleitoral já se movimentando para tentar entender de que maneira isso vai impactar e se há alguma forma de regulamentação. Inclusive, já existe um projeto de emenda constitucional em andamento para tentar aprovar essa candidatura coletiva, mas esse projeto não traz regulamentação, tão somente a previsão constitucional da possibilidade do mandato coletivo.